Muitos têm perguntando o que fazer, como fazer o teste quando encontra uma pedra parecida com um meteorito, ou que seja um meteorito, aí, pessoal. Então, vou mostrar para vocês o endereço que eu enviei as amostras. Caso eu encontre uma pedra que ache que seja um meteorito, podem entrar em contato com a professora Maria Elizabeth Zuccolotto. Setor de Meteorítica, Museu Nacional, Quinta da Boa Vista, Rio de Janeiro. CEP 20.940-040. Olha só, pessoal. Então, demora um pouquinho, mas mandando a amostra lá para o museu. Museu Nacional do Rio de Janeiro. Depois eles enviam a resposta se é ou não é um meteorito. Aqui tem um gráfico como que é, para saber se é um meteorito, para ter a primeira ideia. É atraído por um ímã? Sim. Se for sim, tem grande chance de ter um meteorito. É muito mais pesado que outras rochas? Sim. Se sim, tem boa chance de ser um meteorito. Lixo uma beirada por dentro. É prateada como aço? Sim. Se sim, vai aumentando a chance de ser um meteorito. Tem vesículas, buracos por dentro? Não. Tem sulcos ou depressões por fora? E quando o meteorito cai, ele forma uma crosta? Ele forma uma crosta preta. E normalmente quando é meteorito ferroso, ele tem uns buracos, como se fosse assim, uma marca de dedo, que chama de regmalitos. Depois, com o tempo, vai enferrujando aqui essa crosta preta e vai ficando marrom. Vai ficando marrom, é como se fosse uma ferrugem por fora. Vai perdendo a crosta. Crosta de fusão, que quando o meteorito cai do céu, ele vem derretendo a parte superficial e vem formando a crosta. Caso meteorito ferroso. Siderito. Meteorito rochoso. Também quando ele cai, ele é preto por fora e depois ele fica mais amaronzeado. Por dentro, o meteorito rochoso tem uns pontos metálicos, que é o metal, alguns pontinhos de metais aí por dentro. Seria mais ou menos dessa forma. Outro teste, se é atraído por imã. Olha só, pessoal. A maioria dos meteoritos, quase a totalidade, são atraídos por imã. Então, achou uma pedra que acha que é um meteorito? Primeira coisa, teste com o ímã. Faça o teste com o ímã. É atraído por ímã, tem grande chance de ser um meteorito. Segundo, lixa a borda dele. Pega um cantinho, dê uma lixadinha aí com uma lixa. Se for metálico, aumenta a chance de ser um meteorito. Pode ser um meteorito ferroso, siderito, que são meteoritos mais raros aí, mais valiosos. Ou, no caso de ser meteorito rochoso, ele vai ter algumas pintinhas metálicas. Vai ter alguns pontos metálicos de ferro aí no meio da rocha aí do meteorito. Beleza, então, galera. Outra coisa, o peso, ele é bem mais pesado que as outras rochas. Bem mais pesado.
Também dá para mandar uma amostra lá para o Museu Nacional do Rio de Janeiro, da Universidade, para ver se realmente se trata de um meteorito. Caso seja um meteorito, eles mandam a resposta aí falando se é ou não é um meteorito aí, pessoal. Beleza? Então, galera, vou tentar conseguir o telefone da professora Maria Elizabeth Zoccolotto e colocar na descrição. Eu tinha o contato, mas acabei perdendo quando troquei de celular. Mas dá pra pesquisar no Facebook e perguntar para ela, mandar diretamente as fotos, aí ela já fala na hora se tem chance ou não de ser um meteorito aí, pessoal. E qualquer coisa é só mandar e fazer análise, então. Beleza? Então, galera, espero que o vídeo tenha ajudado. Espero que encontrem vários meteoritos aí. E uma boa caçada aos meteoritos. Valeu, um bom final de semana no canal.